Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Bolhas. A Peppa e o George estão tomando suco de laranja. Mas que porquinhos barulhentos. George, olha só quantas bolinhas. George, eu sei fazer bolhas maiores. A Peppa está fazendo bolhas no seu suco. Bolha! O George também quer fazer bolhas. Peppa, George, sabem que com comida e bebida não se brinca. Desculpa, papai. Peppa, se gosta de bolhas, por que não brinca com líquido de bolhas? Isso, meu líquido de bolhas. George, vamos fazer bolhas no jardim? A Peppa vai ensinar ao George a fazer bolhas. Primeiro, você coloca a varinha no líquido. Depois, respira fundo e sopra. Bolha! George, agora é a sua vez. Coloca a varinha no líquido. Agora tira. Respira fundo. E sopra. O George está se esforçando, mas está ficando sem fôlego. George, você não soprou muito forte ainda. Eu sei como George pode fazer bolhas. Põe a varinha no líquido, depois levanta ela e balança. Bolha! Fica até melhor se você correr. Espera por mim! O George está se divertindo fazendo bolhas. E a Peppa está se divertindo estourando elas. Eu adoro bolhas! Puxa vida, o líquido de bolha acabou. Papai! Mamãe! O líquido de bolha acabou. Não tem problema, Peppa. Eu tive uma ideia. Mamãe, por favor, pega um balde. Claro, papai. Peppa, pegue sabão. Tá bem, papai. E George, pegue a minha raquete de tênis. Um balde, um pouco de sabão, uma raquete de tênis? O que o papai vai fazer? Primeiro, eu preciso da água. Depois do sabão. E agora a raquete de tênis, por favor. Obrigado. Agora olhem só. Oh! Nossa! O papai fez a sua própria bolinha de sabão. Vamos lá, pessoal! Cuidado, papai! Pode escorregar e cair. Eu estou bem! Papai, você está bem? Sim, eu estou ótimo. Uau! O papai fez a maior bolha de todas. Puxa vida, entornei todo o líquido de fazer bolhas. Agora não podemos mais fazer bolhas. Mas podemos brincar de pular em poça de lama. Olhem! O líquido de bolhas do papai formou uma poça grande de lama. Viva! A Peppa adora ficar pulando em poça de lama. Olhem! O líquido fez a poça fazer um monte de bolhas. A Peppa adora ficar pulando em poça de lama que faz bolhas. Todos adoram ficar pulando em poça de lama que faz bolhas. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig.
Emily Elefante. A Peppa e seus amigos vão para a escola hoje. Cada criança tem o seu próprio gancho para pendurar o casaco. Hoje temos uma nova aluna. Emily Elefante. Oi, Emily! Olá. A Emily é um pouco tímida. Quem quer mostrar a Emily onde ela pode pendurar o casaco? Eu só preciso de um. Peppa, mostre a Emily onde ela pode pendurar o casaco. Sim, Madame Gazela. Cada um tem seu próprio gancho. Esse daqui é o seu, Emily. A Emily está pendurando o casaco no seu próprio gancho. E agora, Emily, o que quer fazer hoje? Pintura, massinha ou blocos de construção? Eu não sei. Acho que blocos de construção. E o resto de vocês? Pintura, massinha ou blocos de construção? Blocos de construção! Minha nossa, mas como esses blocos fazem sucesso? Todos querem sentar perto da Emily Elefante. Emily, é pra você colocar um bloco em cima do outro. Assim, ó. É melhor se colocar um do lado do outro. Não, é assim, Emily. Miau. Não, o certo é assim, Emily. É. Não, Emily, é assim. Vocês todos estão ajudando muito. Mas, Emily, como você brincaria com os blocos? Não tenho certeza. Acho que eu faria assim. Uau! A Emily Elefante brinca bem com os blocos. Está na hora do recreio. Viva! Emily, você quer ir brincar lá fora com os outros? Quero sim. Alguém pode mostrar a Emily onde se brinca? Sim, Madame Gazela. No recreio, a Peppa e seus amigos brincam no jardim da escola. Mas que barulheira! Rebeca, vamos ver quem grita mais alto? Tá bem, eu sou a primeira. Squeak, squeak! Isso foi bem alto. Agora é a vez da Zoe. Agora é a Suzy. Agora é o Danny. Isso foi muito alto. Minha vez! É minha vez! Minha vez! A Peppa foi quem gritou mais alto. Emily, é sua vez. Não sei se devo. Por favor, Emily. Tá bem. Vou tentar. Puxa vida, como isso foi alto! Uau! Faz de novo! A Emily não está mais tímida. Emily, vamos fazer a minha brincadeira favorita? Qual é a sua brincadeira favorita? Pular em poça de lama! Também é a minha brincadeira favorita. A Peppa adora ficar pulando em poça de lama. A Emily adora ficar pulando em poça de lama. Parece divertido. Oba! A Madame Gazela adora ficar pulando em poça de lama. Todos adoram ficar pulando em poça de lama. Emily, você gostou do seu primeiro dia na escolinha? Sim, Madame Gazela. E vejo que fez vários amigos novos. Fiz. A Emily Elefante é minha amiga. E também é minha amiga. E minha. E minha. E minha. E minha. Emily, de quem você gosta mais? Eu gosto da Suzy, do Danny, da Zoe, da Rebeca, do Pedro e da Peppa. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Feriado da Polly. A vovó e o vovô vão viajar no feriado. Eles vão deixar a Polly Papagaio na casa da Peppa para a Peppa e o George cuidarem dela. Olá!
Olá, pessoal! Olá, vovô! Olá, vovó! A Polly está muito animada de passar o feriado com a Peppa e o George. Oi, Polly! Ah! Olá, Polly! A Polly imita tudo que dizem. O que tem na mala da Polly, vovó? Isso é a comida da Polly. George, adivinha qual é a comida preferida da Polly? Bolo de chocolate! Não, não é bolo de chocolate. Polly gosta de alpiste. Ah, alpiste! Posso dar comida a ela, vovó? Posso dar? Pode. É muito importante não dar comida demais a Polly. Tá bom, vovô. Vovô, a Polly pode sair da gaiola? Pode, mas você tem que fechar todas as portas e janelas para a Polly não fugir. Tá bom, vovô. Então tchau, Peppa. Tchau, George. Tchauzinho, vovó. Tchauzinho, vovô. Ah! Tchauzinho, vovó. Tchauzinho, vovô. Aceita uma xícara de chá? Ah! Aceita uma xícara de chá? O alpiste da Polly está com George. George, tem alpiste demais. A Polly vai ficar enorme e estourar que nem um balão. Pou! Ah! Estourar que nem um balão! Que barulho é esse? Sorvete! Sorvete! Oba! Ih, puxa, o George esqueceu de fechar a porta. Sorvete! Sorvete! É a Dona Coelha, a sorveteira. Olá, Mamãe Pig. Olá, Dona Coelha. 4 sorvetes, por favor. Obrigada, Dona Coelha. George, você esqueceu de fechar a porta. A Polly deve ter fugido. Não se preocupe, Peppa. Eu tenho certeza de que a Polly está lá dentro. A Polly não está aqui. Hã? A Polly fugiu. A vovó e o vovô vão ficar muito tristes. O que acham de procurarmos no jardim? Olhem, o que é aquilo? O que a mamãe viu no jardim? É a Polly! Viva! Mas, papai, como vamos fazer a Polly descer da árvore? Não se preocupe, Peppa. Eu vou pegar a Polly. Vamos, Polly. Aceita uma xícara de chá! Ah, não. A Polly voou mais para cima da árvore. Ah, puxa. Cuidado, papai. Não vai cair da árvore como você sempre cai, viu? Não se preocupe, Peppa. Eu vou tomar cuidado. Vamos lá, Polly. Alpiste! Onde será que o George vai? O George pegou o alpiste da Polly. A Polly adora comer alpiste. O George fez a Polly descer da árvore. Viva! Que barulho é esse? O celular do papai está tocando. O quê? Alô? Oh, vovó Pig. Olá, papai Pig. Será que eu posso falar com a Polly? Sim, é claro. Alô, Polly? Seu feriado está divertido. Alô, Polly? Seu feriado está divertido? Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. O passeio do Ted. A Peppa e sua família vão passear. O papai aprontou um piquenique. Peppa, George, já arrumaram as suas coisas? Sim, eu vou levar o Ted. Dinossauro! Se levarem seus brinquedos, vão ter que tomar conta deles. Tá bom, mamãe. Estamos prontos? Sim, papai! Então vamos lá!
dinossauro! O George esqueceu o senhor dinossauro. Ah, George, tem que cuidar melhor do senhor dinossauro. Dinossauro! Todos vocês têm certeza de que não esqueceram mais nada em casa? Sim, papai! Ted! Eu esqueci o Ted! Onde você deixou o Ted? Acho que foi em cima da mesa da cozinha. Peppa, você tem que cuidar melhor do Ted. Ted! Lá vamos nós de novo. Todos prontos? Sim, papai! Lá vamos nós! Esta é a área de piquenique. Chegamos! Viva! Ah, adoro este lugar para piquenique. Ele é tão tranquilo e sossegado. É a Zoe com seu pai, o Sr. Zebra, o carteiro. Olá, Sr. Zebra. Trouxe o nosso correio? Hoje não tem entrega. Hoje é a minha folga. Ney, nós vamos fazer um piquenique. Nós também. Já sei. Por que não fazemos um grande piquenique? Isso! Mas que piquenique divertido. Mamãe, o George e eu podemos levantar para brincar com a Zoe? Sim, Peppa. Zoe, eu trouxe o meu Ted. Eu trouxe o meu macaco. Dinossauro! Tem um conjunto de piquenique de brinquedo. Vamos brincar de piquenique? Ah, são os patos. Eles sempre aparecem quando fazemos um piquenique. Olha, tem suco de laranja de mentirinha. E tem bolo de mentirinha também. É bolo de mentirinha e é muito bom. Puxa, acho que os patos não querem bolo de mentirinha. Ah, puxa, assim então sobra mais pro macaco, pro senhor dinossauro e pro Ted. Que delícia! O macaco diz, é o melhor bolo do mundo. Peppa, George, hora de ir embora. Tchauzinho, Zoe. Tchauzinho. Estamos prontos? Sim, papai! Nós também temos que ir, Zoe. Sim, papai. Xícara, Pires, macaco, Ted. Oh, não! Você não devia estar aqui, Ted. A Peppa esqueceu o Ted dela de novo. A Peppa e sua família chegaram em casa. Ah, já dirigi bastante por hoje. Agora só quero relaxar, pôr os pés pra cima e assistir um pouco... Ted! Eu esqueci o Ted! Oh, Peppa! Agora o papai vai ter que dirigir de volta até o local do piquenique. Sim, é claro. É o Sr. Zebra, o carteiro. Eu achei que hoje fosse a sua folga, Sr. Zebra. E é a minha folga. Mas a Zoe tem uma entrega muito especial para a senhorita Peppa. Toma aqui, Peppa. O que é? É o Ted! Você esqueceu o Ted. E nós trouxemos ele para casa. Obrigada, Zoe. Eu acho que o Ted fez um passeio bem agitado. Mas, Peppa, você precisa cuidar melhor dele. Tá bom, mamãe. Você é um Ted muito levado. Você tem que prometer pra mim que nunca mais vai desaparecer de novo. Desculpa, Peppa. Eu prometo. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Mistérios. A Peppa e sua família estão assistindo ao seu programa favorito, Detetive Batata. Eu sou o Detetive Batata, mundialmente famoso. Me ajude, detetive. Não consigo achar minha flor em lugar nenhum. Sua flor está em cima de sua cabeça. Oh, obrigada, senhor detetive. Essa foi fácil. Eu também faço isso. Eu tenho certeza que faz, Peppa. Papai, quando eu crescer, eu quero ser uma detetive mundialmente famosa. O George também quer ser detetive. Se vocês vão ser detetives, os dois precisam de chapéus. Detetive sempre usa chapéu.
Agora sim, vocês parecem detetives. Precisamos de uma daquelas coisas engraçadas que faz tudo parecer grande. Uma lente de aumento. Acho que tem uma na gaveta da cozinha. Aqui está. Uma lente de aumento de verdade. Uau! Como funciona? Posicione na frente de alguma coisa e ela parece maior. A lente de aumento faz o peixinho parecer grande. Posso tentar? Uau! A lente de aumento faz o olho do George parecer muito grande. Agora vocês, detetives, só precisam de um mistério para desvendar. Papai, o que é um mistória? É uma história de mistério que os detetives são bons em desvendar. Como achar coisas perdidas. Já sei. Nós podemos encontrar o dinossauro do George. Ele tá sempre perdido por aí. Dinossauro! O senhor dinossauro não está perdido. Ah, que tal os seus óculos, papai? Você sempre perde eles também. Acho que hoje não. Eu estou com os óculos, crianças. Não é justo. Não tem nenhuma história. Quer que eu faça um mistério para vocês? Sim, por favor. O papai vai fazer um mistério. Pronto. O que tem na mesa? O peixinho, o Ted, uma caixa de surpresa e o senhor dinossauro. Isso mesmo. Agora olhem bem e tentem se lembrar de tudo. O peixinho, o Ted, a caixa de surpresa e o senhor dinossauro. Decoraram tudo? Sim. Então está bem. Agora vocês têm que sair um pouquinho. Eu chamo quando estiver pronto. Parece que o papai agora está subindo as escadas. E agora está descendo de novo. Está pronto. Agora vocês já podem entrar. Falta uma coisa em cima da mesa. Sabem o que é? O senhor dinossauro está aí. O peixinho, a caixa de surpresa. Então, o que falta? O Ted. Isso mesmo. O Ted não está aí. Muito bem, Peppa e George. Foi muito fácil para nós. Somos detetives muito famosos. Ah, mas isso é apenas meio mistério. Onde está o Ted? Ah, eu não sei. Crianças, o que são essas coisinhas no chão? São migalhas de bolo. A lente de aumento faz as migalhas ficarem fáceis de se ver. Será que o Ted, por acaso, andou comendo bolo? E todas as migalhas vêm por esse caminho. O Ted andou comendo muito bolo. As migalhas vão na direção do quarto da Peppa e do George. Oh, as migalhas acabaram. Como vamos achar o Ted? Me faz umas perguntas, mas eu só vou responder sim ou não. Tá bom. O Ted está nesse quarto? Sim. O Ted está na cama do George? Não. O Ted tá lá pra cima? Sim. O Ted tá na minha cama! Viva! O mistério foi desvendado. Você ainda quer ser uma detetive quando crescer, Peppa? Ser uma detetive é bem difícil. Da próxima vez, quero ser aquela que faz todo o mistério. Assim como você fez, papai. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. O amigo do George. A Peppa e seus amigos estão no parquinho. A Peppa, a Suzy e o Danny estão no carrossel. Estão prontos? Prontos! Então vamos lá! Mais rápido! O George ainda é muito pequeno para o carrossel. Ele está brincando no balanço. A Rebeca e seu irmãozinho Richard estão chegando. Olá, pessoal! Olá! Eu posso andar no carrossel também? Pode subir, Rebeca. Vamos andar muito, muito rápido. O Richard também quer andar no carrossel. Se o Richard subir, a gente não vai mais poder andar tão rápido.
O Richard pode brincar com o George. Richard, você quer brincar com o George? Não. O George tem um dinossauro igual ao seu. Vamos lá ver. O Richard tem a mesma idade do George. O Richard quer ver o dinossauro do George. Rau, dinossauro. George, o Richard pode brincar com o seu dinossauro? Não. Richard, o George pode brincar com o seu dinossauro? Não. O George e o Richard não querem dividir seus dinossauros. George, vai ser muito mais divertido se você dividir. Viu? O George foi muito gentil. Dinossauro! O George não gosta de dividir. Richard, agora deixa o George segurar os dinossauros. O Richard também não gosta de dividir. Mas que choradeira é essa? O George e o Richard sempre choram quando começam a brincar juntos. Eles são pequenos demais para saberem brincar direito. Vocês são crescidas. Ensinem a eles a brincarem juntos. É claro. Podemos ajudar eles a fazer castelo de areia. Boa ideia. Vamos para a caixa de areia. O George e o Richard adoram a caixa de areia. George, Richard, hoje nós vamos construir castelos de areia. Primeiro, enchemos os baldes com areia. Depois, viramos os baldes e damos um tapinha neles. Agora, levantamos os baldes. E pronto! O Richard fez um castelo de areia. E pronto! E o George fez um castelo de areia. Viram só? Brincar junto é divertido. Puxa, essa brincadeira não acabou muito bem. Foi culpa do seu irmão. Ele quebrou o castelo de areia do George. O seu irmão quebrou o castelo de areia do meu irmão primeiro. Vamos, meninas. Vocês duas deveriam estar ensinando ao George e ao Richard a brincarem juntos. É mesmo. Já somos grandes. E o George e o Richard são muito pequenos para brincarem juntos direito. Eu tive uma ideia. George, qual é o seu brinquedo favorito no parquinho? Gangorra! O George adora a gangorra. Gangorra! É difícil brincar sozinho na gangorra. O Richard quer brincar na gangorra. Gangorra! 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 Olha, o George e o Richard estão brincando juntos. Sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. O George gosta do Richard. O Richard gosta do George. George e o Richard gostam de brincar juntos. Sobe, desce. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Senhor Espantalho. A Peppa e o George hoje vão brincar na casa da vovó e do vovô. Olá, vovô Pig. Oi, bobo. Oh, olá, Peppa. Olá, George. Vovô, o que você está fazendo? Eu estou fazendo um jardim de flores. Estas sementes vão virar flores lindas. Eu ponho as sementes no chão. Depois eu cubro as sementes com terra. Opa, pra onde elas foram? As sementes desapareceram. Estranho. Tenho certeza de que tinha posto sementes aqui. Sim, vovó. Nós vimos. Mas não estão mais aqui? Ora, vou ter que usar outras. Como eu dizia, eu ponho as sementes no chão. Um passarinho está comendo as sementes de flores do vovô. Oh, deixa as minhas sementes! Ah, então foi aí que minhas sementes foram parar. Dentro da barriguinha do passarinho.
Mais dois passarinhos estão comendo as sementes do vovô. Oh, olha! Ah, show, show! Que barulheira é essa? Ah, vovó, os passarinhos estão comendo as minhas sementes. Por isso nós estamos espantando eles. Não adianta espantar, eles acabam voltando. Olhem, precisamos de um espantalho. O que é um espantalho? Um espantalho é um homem de palha que espanta os passarinhos. Mas que ideia excelente, vovó. Vou fazer um. Vamos, crianças. Tchauzinho, passarinhos. Agora nós vamos fazer um espantalho. Este é o galpão de jardinagem do vovô. Aqui tem muitas coisas para fazer um espantalho. Primeiro, precisamos de dois pauzinhos e um barbante. Nós vamos achar. A Peppa achou uns pauzinhos. O George achou um barbante. Ótimo! Agora vou amarrar os pauzinhos para fazer o corpo. A vovó achou a palha e uma bolsa velha. Perfeito! Vou pôr a palha na bolsa para fazer a cabeça. Agora o espantalho precisa de uma roupa. Esta é uma mala de roupas velhas. Oh. O George achou um vestido. George bobo, o senhor espantalho não quer usar esse vestido. A Peppa achou um casaco. Muito bem, Peppa. O George achou um chapéu. Muito bem, George. O senhor espantalho precisa de um rosto. Isso mesmo. Você e o George querem pintar um rosto? Sim, por favor. O George pinta os olhos e o nariz. A Peppa pinta a boca. Fantástico! O senhor espantalho está pronto. Viva! Os passarinhos estão procurando as sementes de flores do vovô. Olha, os passarinhos voltaram. Não se preocupe, Peppa, porque o senhor espantalho vai espantar eles. Deu certo. O senhor espantalho espantou os passarinhos. Viva! Ótimo! Agora minhas sementes não serão mais comidas. Ah, olha só, vovô. Agora os passarinhos estão tão tristes. É, eles devem estar com fome. Por essa razão eu trouxe isto. Mas o que é isso, vovó? Um recipiente de comida. Vovô, por favor, pode me dar umas sementes. Vamos, passarinhos. Hora do almoço. Agora os passarinhos têm sementes para comer. Viva! Os passarinhos estão felizes de novo. A Peppa está contente porque as sementes do vovô não serão comidas. Mas ela está ainda mais contente porque os passarinhos não vão passar fome. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Um dia de ventania no outono. Hoje a Peppa vai para o parque. Está um gelo aqui fora. Está mesmo. Depressa, vamos colocar as roupas de frio. Nos dias de frio, a Peppa e sua família usam chapéu, cachecol e casaco. Eu vou fechar a capota. Eu vou ligar o aquecedor. Estão todos quentinhos? Sim, papai! Então vamos lá! Este é o parque. Chegamos! Viva! Mamãe, por que as folhas estão vermelhas e amarelas? Porque estamos no outono, Peppa. No outono fica um pouco mais frio e as folhas mudam de cor. Mas que ventania! Vamos jogar bola para aquecer. É minha vez. Oh, não era para a bola ir lá para outro lado? O vento está soprando a bola para longe. A bola vai parar dentro do lago. Eu vou usar este galho para pegá-la. Se estica mais um pouco, papai. Tenha cuidado, papai. Não se preocupe. Estou quase alcançando.
Papai, a água tá muito fria? Um pouquinho. O vento soprou a bola para fora do lago. Mas que sorte! Sim, mas que sorte a nossa. Agora está ventando mais. Segurem os chapéus. Ah, não! O vento soprou o chapéu do George. Não se preocupe. O papai vai pegar o seu chapéu. Depressa, papai! Olha! Ele está nessa arvorezinha. Eu vou subir nela e pegá-lo. Essa árvore é muito fraca para aguentar o seu peso, papai. Então, como vamos pegar o chapéu do George? Simples. Vou sacudir a árvore um pouco. Talvez se eu sacudir com mais força... Achei que essas coisas só acontecessem comigo. Isso não tem graça. Eu acho que tem um pouquinho sim, mamãe. É, pensando bem, tem. Cadê o chapéu? Tá na sua cabeça. Tome o seu chapéu, George, e segure firme. O vento está soprando todas as folhas das árvores. Olhem pra mim. Estou me inclinando no vento. O vento está tão forte que não deixa a Peppa cair. O vento está tão forte que não deixa o George cair. Tenta também, papai. Eu sou pesado demais. Vamos lá, papai. É divertido. Está bem. O vento está tão forte que não deixa o papai cair. Olha só, que divertido. Vamos lá, mamãe. Por que não tenta também? Mas se o vento parar, eu vou cair, papai. Oh, mamãe, o vento não vai parar assim, não. O vento parou. Ai! Não tem graça. Tem um pouquinho sim, papai. Agora que o vento parou, o que vamos fazer? Qual é a sua brincadeira favorita? Ficar pulando em poças de lama. Mas não tem nenhuma poça aqui. Só muitas folhas secas e sem graça. E o que podemos fazer com folhas secas? Eu não sei. Podemos ficar pulando nelas. O papai adora ficar pulando nas folhas. A Peppa adora ficar pulando nas folhas. Todos adoram ficar pulando nas folhas. Esse é o melhor dia de outono que eu já tive. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. A cápsula do tempo. A Peppa e seus amigos estão na escola. Hoje nós vamos fazer uma cápsula do tempo. O que é uma cápsula do tempo? Uma cápsula do tempo é uma coisa que vai mostrar às pessoas no futuro como nós vivíamos. Como? Vamos colocar coisas especiais nesta caixa e depois vamos enterrá-la no jardim da escola. Ela vai crescer? Não, Suzy. A cápsula vai ficar lá durante muitos anos. Oh! E que coisas vamos colocar aqui dentro? Revista. Muito bem, Peppa. Música. Muito bem, Suzy. Brinquedo. Uma moeda. Selos. Uma cenoura? Você gosta mesmo de cenoura, não é, Rebeca? Sim. Todas essas coisas são ótimas para mostrar o nosso cotidiano. Madame Gazela, como vai ser o futuro? Como você acha que vai ser? Eu acho que no futuro eu vou morar na Lua. E todos os meus amigos vão lá me visitar. E eu vou pilotar um foguete grande. Olá! Agora vamos gravar um vídeo para as pessoas do futuro. Digam alô ao futuro. Olá ao
futuro. Vocês já devem estar morando na Lua agora. E passando as férias em Marte? E voando por aí em foguetes grandes. Maravilha! Está quase na hora de ir para casa e todos os pais já chegaram. Mamãe, papai, fizemos uma cápsula do tempo. Ah, papai Pig, chegou bem na hora de nos ajudar a cavar um buraco. Sim, mas claro. O papai está cavando um buraco no jardim da escola para a cápsula do tempo. Pronto. Podemos tirar a caixa agora? Ela ainda vai ficar enterrada durante muitos anos. Ah, mas eu não posso esperar tanto. Peppa, você é igualzinha ao seu pai quando era pequeno. Eu sou? Sim, eu lembro de quando era professora dele. Você deu aula pro meu pai? É, eu dei aula para todos os pais de vocês, não é? Sim, Madrinha Gazela. Quando seus pais eram pequenos, eles também fizeram uma cápsula do tempo. Fizemos e a enterramos perto de uma arvorezinha. Podemos pegar ela? Sim, acho que a enterramos bem aqui. Oh, eu achei que era uma árvore bem menor. Isso já foi há muito tempo. A árvore cresceu um pouco. Oh, achei alguma coisa. É a nossa velha cápsula do tempo. Viva! Mal posso esperar para abri-la. Para trás, crianças. Sim, Madame Gazela. O que temos aqui? Oh, uma revistinha. Essa era a minha revistinha favorita. E um brinquedo de lata. Meu brinquedo favorito. Música. Meu disco favorito. E uma cenoura muito velha. É minha. Boa escolha, mamãe. E uma fita de vídeo dos seus pais quando eles eram pequenos. Quem é esse porquinho de óculos? Ah, esse é o Papai Pig. Ah, e essa sou eu. Olá, ao futuro. Você tinha uma voz engraçada. Vocês já devem estar morando na Lua. Que papai bobinho. Fazer cápsulas do tempo é divertido e achá-las é mais divertido ainda. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Piscinas naturais. A Peppa e o George estão indo à praia com a vovó e o vovô. A Peppa e o George adoram a praia. Mas cadê a areia da praia? Nesta praia não tem areia, Peppa. Não tem? Mas eu e o George queríamos fazer castelos de areia. A Peppa e o George adoram fazer castelos de areia. Ora, George, não fique triste. Tem muita coisa para se fazer nesta praia rochosa. Como o quê? Quando a maré desce, ela forma piscinas de águas nas rochas. Elas se chamam piscinas naturais. E em cada piscina natural, o mar deixa uma coisa especial. Estou vendo alguma coisa brilhando. É uma moeda. Uau! Talvez seja um tesouro de pirata. Nós vamos juntar tudo o que acharmos. Isso! Podemos pôr no balde do George. Que surpresa pode ter nessa piscina? Essa piscina não tem nada de especial. Sempre tem alguma coisa, Peppa. Olha direito. É mesmo, vovô? Tem. E é um... Ai, é siri! O siri está beliscando o dedo do vovô. Ai! Siri levado. Olha, George. O siri está andando de lado.
O George está fingindo que é um siri. A Peppa também quer ser um siri. Somos siris levados. Belisca, belisca, belisca. Bisca, bisca, bisca. Socorro, tem dois siris levados tentando me beliscar. Bisca, bisca, bisca. Somos siris levados. Belisca, belisca, belisca. Show, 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 seus siris levados. Voltem para as suas casas. Isso! Vamos procurar nas outras piscinas. O que foi que achou? Uma concha. Dá para ouvir o barulho do mar. Como assim, vovó? Ouvimos o mar quando botamos uma concha no ouvido. Uau! Consigo ouvir o mar. Adoro a minha concha. George, consegue achar uma concha também? Concha! Isso não é concha. A Peppa está certa. Não é uma concha. O George achou um fóssil. O que é um fóssil? Um fóssil é o resto de um animal que viveu há muito tempo, quando existia dinossauro. Dinossauro! Rar. Ih! Essas piscinas são tão divertidas. É, divertidas para nós. Mas não para este peixinho. Um peixe? Cadê? Oh. Coitadinho do peixe, ele está preso. Oh. O peixinho acabou de dizer para mim que ele quer muito voltar para o mar. Você pode usar o seu balde para salvar ele? Isso! A Peppa está salvando o peixinho com o seu balde. Não se preocupe, senhor peixinho. Daqui a pouco vai estar com seus amigos. Tchauzinho, senhor peixe. Tchauzinho. Oh! Eu adoro piscina natural. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Reciclando. Senhor Touro, o lixeiro, está recolhendo o lixo. É de manhã cedinho, por isso o Senhor Touro tenta não fazer muito barulho. Mas o Senhor Touro não consegue. A Peppa e o George estão acabando de tomar café da manhã. Que barulho é esse? É o Senhor Touro, o lixeiro. Olá, olá, Senhor Touro. Olá, pessoal. Eu já vou. Muito lixo para recolher. Tchau! Tchau. O Senhor Touro esvaziou a lata de lixo para nós. Ótimo. Agora vamos arrumar a mesa. Podemos ajudar, mamãe? Claro que podem. Vou jogar essa garrafa vazia na lata de lixo. Peppa, pare. Por quê? Não se joga garrafa na lata de lixo. Ela pode ser reciclada. O que isso quer dizer? Todas as coisas que não usamos de novo, botamos na lata de lixo para o Senhor Touro. Mas todas as coisas que podem ser usadas de novo, colocamos nas caixas de reciclagem. A vermelha é para os papéis, a azul é para todo tipo de alumínio e a verde é para os vidros. Peppa, você tem uma garrafa. Em que caixa deve colocá-la? Na verde. Isso. É divertido. Agora é a vez do George. Pode achar um jornal para a caixa vermelha? O George quer reciclar o jornal do papai. Espere um pouco, filho. Eu ainda não acabei de ler o meu jornal. Daqui a pouco pode pegá-lo. Ah, tá bem. Pode levá-lo, George. O jornal é na caixa vermelha, George. Agora que já juntamos o bastante, podemos ir ao centro de reciclagem. Viva! Vamos lá!
A mamãe está com as garrafas. A Peppa está com as latas de alumínio. E o George está com os jornais. Estão todos prontos? Sim, papai! Então vamos lá! Agora nós vamos fazer reciclagem das latas, garrafas, dos jornais. Agora nós vamos fazer reciclagem. Este é o centro de reciclagem da Dona Coelha. Chegamos! Viva! Olá, pessoal! Olá, Dona Coelha! Vocês vieram fazer reciclagem? Sim, viemos. Que ótimo! Vamos lá! O que a Dona Coelha está fazendo? Ela está reciclando os carros velhos e enferrujados. Uau! Quem sabe me dizer onde se coloca as garrafas? Na caixa verde. Isso mesmo. E as latas são na caixa azul. Muito bem, Peppa. O George quer reciclar os jornais. Tá bem, George. Você pode colocar os jornais. Isso. Agora chega de reciclar por hoje. É. Vamos pra casa. Onde é que tá nosso carro? O carro da Peppa desapareceu. Para trás! A Dona Coelha está reciclando o carro da Peppa. Oh! Oh! Para! É o nosso carro! O quê? É mesmo? É! Nosso carro não é velho nem enferrujado. Eu sou uma boba mesmo. É que eu adoro reciclar. É, nós também. Mas também adoramos o nosso carrinho. É, e o nosso carrinho também nos adora, não é? Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. O Lago dos Barquinhos. Os patos estão nadando no lago. Eles estão muito felizes. Aqui estão a Peppa, o George, a mamãe e o papai. Oi, patos. Os patos querem pão. Ah, senhora pata, hoje nós não trouxemos pão. Sabe o que trouxemos? Um brinquedo. A Peppa trouxe seu barco de brinquedo. E o George trouxe o barco de brinquedo dele. Vou dar corda no seu barco, George. O barco do George funciona dando corda. Anda, George. Coloque logo o barco na água antes que a corda acabe. O George adora o barco dele de dar corda. Mamãe, pode dar corda no meu barco? Não é preciso dar corda no seu barco. O barco da Peppa é um barco à vela. Ele anda com o vento. Eu não gosto do meu barco. Ele nem se mexe na água. É porque hoje não tem vento. Eu vou dar uma ajudazinha. Eu vou soprar bem forte até o seu barco velejar. Viva! Ele foi bem depressa. A Peppa adora seu barco. A Suzy, a amiga da Peppa, chegou. Olá, pessoal. Olá, Suzy. Estamos brincando com nossos barcos. Eu trouxe a minha lancha. Ela é de dar corda? Não, ela é a pilha. A lancha da Suzy funciona com pilha. Mas que lancha ótima! Desculpe, senhora pata. O Danny chegou com o vovô Cão. Olá, pessoal. Olá, Olá Danny. Meu avô fez este barco movido a roda de pá. Puxa, impressionante. Como ele funciona? Ele funciona a vapor. É só puxar esta alavanca. Uau! Fantástico esse barco movido a roda de pá.
A Rebeca chegou com a sua mãe. Olá, pessoal! Olá, Rebeca! Estamos brincando com os barcos. Eu queria ter um barco. A Rebeca não tem um barco. Eu tive uma ideia. Por sorte, hoje eu trouxe o meu jornal. Eu só preciso de uma página. Que página eu vou usar? Política? Esporte? Ah, moda! Ah, papai, de moda não. Está bem, eu vou usar a de política. Quando eu era um porquinho, eu costumava dobrar o jornal desta maneira. O que o papai está fazendo? Para fazer um barco de papel. O papai fez um barco de papel. Obrigada, Sr. Pig. O George também quer um barco de papel. Eu acho que não preciso da página de esportes. Por favor, faz um pra mim. E pra mim. E pra mim. Claro que faço. O papai está fazendo barco de papel para todo mundo. Que tal uma competição? É uma boa ideia, mamãe. Vocês podem soprar forte até os barcos chegarem deste lado. Todo mundo respirando fundo. Um, dois, três e... Temos um vencedor. De quem era a página de esportes? É o barco do George. O George foi o vencedor. Viva! Eu adoro barcos. Os que eu mais gosto são os feitos de papel. Eu também! Está na hora de ir para casa. Todo mundo se divertiu muito. Tchau! Tchauzinho, patinhos. Até logo. Os patos gostaram dos barcos. Mas eles gostam muito de ter o lago de volta para eles. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Engarrafamento. A vovó e o vovô estão fazendo o almoço para Peppa e a sua família. Vovó, eu peguei mais batata. Oh, vovô, nós já temos batata demais. Acontece que nunca se tem batata demais. Está bem. Então coloque as batatas no forno, eles já vão chegar. Oh, tem bastante tempo. São apenas 11 horas. A Peppa e a sua família estão a caminho de lá. Devíamos ter saído mais cedo. Vamos nos atrasar de novo. Não se preocupe, mamãe. Ainda temos bastante tempo. Puxa, nós sempre chegamos atrasados na casa da vovó e do vovô. Desta vez, não. Eu descobri um caminho novo que evita o trânsito. Oh, eu não esperava por isso. A Peppa e sua família estão presos no engarrafamento. Olha! Que legal! O Danny e o Vovocão estão bem ali. O Danny e o Vovocão também estão presos no engarrafamento. Olá, Peppa! Alô, Peppa! Nós vamos almoçar na casa do meu avô e da minha avó. Vamos chegar atrasados. Já é uma hora. Estão atrasados, como de costume. Como vão as suas batatas? Ah, elas ainda precisam cozinhar um pouco mais. Aqui é a vovó Pig. Olá, vovó. Estamos presos no engarrafamento. Tudo bem. Também estamos atrasados. O vovô exagerou nas batatas. Até daqui a pouco. Os coitados estão presos no engarrafamento. Pelo visto, tenho tempo para pegar mais umas batatas. Ah, vovô. Nós estamos andando tão devagar. Assim nunca vamos chegar na casa do vovô e da vovó. Peppa está certa. Temos que tentar outro caminho. Mas não existe outra estrada principal. Eu conheço um atalho. Tchauzinho, pessoal! Nós vamos pegar um atalho. Tchauzinho, Peppa! Boa sorte! A mamãe está tomando um atalho para fugir do trânsito. O atalho é cheio de buracos. Que divertido! Tem certeza do caminho, mamãe? Confie em mim. Oi, patinhos! Estamos pegando um atalho. Olhem, lá está a estrada principal. É verdade. Muito bem, mamãe. Puxa,
Poxa, mas nós ainda estamos atrás do Danny. Olá! Bem-vindos! Ih, puxa, o atalho da mamãe não deu muito certo. Ótimo, já está pronto. E o mais importante, as batatas estão prontas. O almoço está pronto, mas a Peppa e sua família ainda não chegaram. Aqui é o vovô falando. Nós estamos quase chegando. Mas o trânsito ainda está andando a passos de tartaruga. Uma tartaruga muito, muito lenta. Estão quase chegando, mas ainda estão no engarrafamento. Coitados. Assim a comida vai ficar fria. Tive uma ótima ideia. Vou pegar o meu carrinho de mão. O que o vovô está fazendo? Vovó, por favor, coloque o almoço no carrinho de mão. Sim, senhor, vovô. Se eles não conseguem chegar ao almoço, levamos o almoço até eles. Olha! É o vovô e a vovó com o nosso almoço no carrinho de mão. Olá, pessoal! O almoço está servido! Vovô, será que tem comido bastante pro Danny e também pro vovô Cão? Tenho bastante para todo mundo. Oba! Batatas! Ainda bem que preparou bastante batata, vovô. O que vocês não sabem é que batata nunca é demais. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Hora de dormir. Está quase na hora de dormir. A Peppa e o George estão acabando de jantar. Papai. Oh, desculpe, eu estou cansado. Foi um longo dia. O George e eu não estamos com sono. Podemos brincar no jardim? Mas está quase na hora de dormir. Será que podemos brincar lá fora só um pouquinho? Por favor, mamãe. Por favor, papai. Está bem. Mas devem entrar quando for hora do banho. Eu não sei de onde tiram tanta energia. A Peppa e o George estão brincando um pouco antes de irem dormir. Olha, George! Muitas poças de lama! A Peppa e o George estão de bota. Eles vão ficar pulando em poça de lama. A Peppa adora ficar pulando em poça de lama. O George adora ficar pulando em poça de lama. Olha! A maior poça do mundo! Mas que poça enorme! Peppa, George, hora do banho. Papai, mamãe, nós achamos a maior poça de lama do mundo. Estou vendo, Peppa. Agora pro banho. Podemos brincar só mais um pouquinho? Não, está na hora do banho. Você e o George estão com sono? Não, papai. Não estamos nem um pouquinho com sono. A Peppa e o George podem não estar com sono, mas eu estou. Eu também. Antes de dormirem, a Peppa e o George tomam banho. A Peppa gosta de brincar com água. O George gosta de brincar com água. A Peppa e o George gostam de brincar com água. Chega de brincar com a água. Vocês têm que se secar e colocar o pijama. Ah, não podemos ficar no banho só mais um pouquinho. O banho já terminou. Agora é hora de escovar os dentes. Antes de dormirem, a Peppa e o George escovam os dentes. Já está bom. Chega de escovar. Vamos para a cama. Ah, acho que nós temos que escovar mais os dentes. Quando estiverem na cama, papai vai ler uma história para vocês. Viva! A Peppa e o George gostam de histórias. Quando a Peppa vai dormir, ela sempre coloca o Teddy junto dela.
Quando o George vai dormir, ele sempre coloca o Senhor Dinossauro junto dele. Vocês estão com sono agora? Não, papai! Precisamos ouvir muitas histórias. O papai só vai ler uma história. Que livro vocês querem? O livro do Macaco Vermelho. Está bem. Eu vou ler o livro do Macaco Vermelho. A Peppa e o George gostam do livro do Macaco Vermelho. Era uma vez... Desculpa, papai. Era uma vez um macaco vermelho. E esse macaco vermelho tomou um banho e escovou os dentes. E ele foi para a cama e logo estava dormindo. Boa noite, macaco. A Peppa e o George estão dormindo. Boa noite, Peppa e George. Durmam bem. Agora que a Peppa e o George estão dormindo, a mamãe e o papai vão assistir um pouco de televisão. E agora chegou a hora do incrível Senhor Batata. Eu estava louco para ver este programa. Ele está sempre pronto para entrar em ação. Ele corre, ele pula, ele nunca dorme. Está na hora da Peppa e do George dormirem. Parece que também está na hora da mamãe e do papai dormirem. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Dia esportivo. Hoje é dia esportivo na escola. A Peppa e seus amigos estão todos aqui. A primeira prova é corrida. As crianças têm que correr o mais rápido possível. Eu acho que eu vou ganhar. Eu corro muito rápido. Sou mais rápida do que você. Vamos preparar já. Eu corro a 80 quilômetros por hora. E eu corro a 100 quilômetros por hora. Peppa, Suzy, parem de falar e corram. Oh! A Rebeca está na frente. Puxa, a Peppa e a Suzy estão lá atrás. Vamos, Rebeca! Vamos, Rebeca! A Rebeca ganhou. E a Peppa e a Suzy são as últimas. A vencedora da corrida é nossa amiga Rebeca. Viva! Obrigada. Eu teria ganhado se você não tivesse falado comigo, Suzy. Ora, Peppa. Lembre que o que importa não é vencer, e sim competir. Sim, papai. A próxima prova é o salto em distância. O George e o Richard vão ver quem pula mais longe. George, corro o mais depressa possível. E depois pulo o mais longe possível. George, preparar e... já! O George pulou o mais longe possível. Agora é a vez do Richard. Se o Richard não correr, ele não vai pular muito longe. Richard, vamos lá. Preparar e já! O Richard pulou mais longe do que o George. O vencedor é o nosso amigo Richard. George, eu aprendi uma lição com o papai. O que importa não é vencer, e sim competir. A próxima corrida é a de revezamento. Cada criança tem que escolher um dos pais para competir. Peppa, me escolhe, me escolhe. Mas, papai, você não corre muito bem. Eu corria muito quando era um porquinho. Mas agora você tem uma pançona. Mas ainda consigo alcançar o chão. Quase. Está bem, papai. Mas você vai ter que correr bem depressa. As mamães e os papais vão correr a primeira parte da corrida e depois entregar o bastão ao seu filho ou filha. Mamães e papais, preparar e já! O papai está na frente. Vamos, papai! Vamos, papai! Obrigada, papai. Você foi muito bem. Agora é minha vez de... Peppa, pare de falar e corra! Oh!
Vamos! Corra! E a vencedora é a nossa amiga Emily. Papai, eu ainda não ganhei nenhum prêmio. Não se preocupa, Peppa. Ainda temos mais uma prova. E a última prova de hoje é o cabo de guerra. Meninos contra meninas. Quando eu mandar, vocês têm que puxar a corda com toda a força. As meninas vão ganhar. Não vão nada. Os meninos vão ganhar. Vamos lá? Preparar e já! Vamos lá, meninos! Vamos, puxem! Vamos lá, meninas! Puxem! Está puxando! Todos estão puxando tanto que a corda está partindo. Ai! O resultado foi empate. Os dois times venceram. Viva! Eu adoro o dia esportivo da escola, especialmente quando eu ganho um prêmio. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. O exame de vista. A Peppa e o George estão brincando com o Pedro. Eles vão pular em poças de lama. O Pedro escorregou e perdeu os óculos. Ah, cadê meus óculos? O Pedro não enxerga bem sem os óculos. Oh. O George achou os óculos do Pedro. George Bobo. Toma. Obrigado. Pedro, por que você usa óculos? Eu preciso. O oculista disse isso. O que é um oculista? O meu pai é um oculista. Ele faz teste para ver se você enxerga bem. Como? Ele olha dentro da sua cabeça? Ele faz um exame de vista. Quer fazer um exame de vista? Sim, eu quero fazer. Tá bom. Interessante. Feche um olho e me diz o que você tá vendo. Eu tô vendo o George. Agora feche os dois olhos. Agora eu não tô vendo nada. Não tá vendo nada. Muito, muito interessante. Eu acho que eu preciso usar óculos. Oh, mesmo? Sim. Pedro, vamos embora. Tchauzinho, Pedro. Tchau, tchau. Mamãe, eu preciso usar óculos. O quê? O Pedro fez um exame de vista em mim. E eu preciso usar óculos. Tenho certeza de que não precisa. Não, mamãe. Quando eu fechei os olhos, eu não consegui enxergar nada. Peppa, ninguém consegue enxergar de olhos fechados. Ah. Que história é essa de usar óculos? O Pedro sabe tudo sobre óculos. O pai dele é um oculista. Está bem, Peppa. Vou te levar ao oculista para fazer um exame direito. Então vamos lá. George também quer fazer um exame de vista? Não. A Peppa está no oculista. O Sr. Pony é o oculista. Olá, Peppa. Sente-se, por favor. Diga, o que posso fazer por você? Preciso fazer um exame de vista, por favor. É claro. Coloque estes óculos especiais e depois olhe para o quadro. O Sr. Pony vai examinar a vista da Peppa. Pode ler estas letras para mim, por favor? Tá bem. A, B, C, D, E, F. Ótimo. Agora estes números, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muito bem. E agora estas cores, por favor. Vermelho, verde, laranja, azul, amarelo e roxo. Excelente. Quer escolher um par de óculos enquanto vejo seus resultados? Sim, por favor.
O que acha destes óculos, Peppa? São engraçados. Eu sei. E que tal estes? São grandes demais. E estes daqui? Uau! Eu gostei desses, mamãe. Sim, Peppa. Você está fantástica. Eu estou fantástica. Boas notícias. A visão da Peppa é perfeita. Ah, então não preciso usar óculos? Não. Puxa, mas eu queria tanto usar óculos. Bom, acho que você pode ficar com óculos escuros. Isso! Óculos escuros! Prontinho. Fantástico! Tomara que faça sol todo dia, pra eu poder usar meus óculos escuros sempre. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. O posto do vovô Cão. Este é o posto do vovô Cão. Aqui estão Peppa e sua família no carro deles. Oi, Danny. Oi, Peppa. O que podemos fazer por vocês hoje? Temos gasolina, ar para pneus e um novo lava-carro automatizado. Ah, dois picolés, por favor. Ah, mas é claro. O posto do vovô Cão vende muitas coisas, até picolé. Obrigado. Adeus. Adeus. Eu adoro o nosso carro. E o nosso carro também nos adora. Não é carro? Ah, puxa. O carro parou. Não adianta. Não quer pegar. Já sei. Vou ligar para o vovô Cão. Vovô Cão falando. Vovô, nosso carro acabou de enguiçar. Danny, temos alguém para resgatar. Oba! Ao resgate! Ao resgate! Olha, lá vem o Danny, o vovô Cão. Viva! O vovô Cão entende tudo de carro. É um problema sério? Não, foi só a gasolina que acabou. E o que fazemos agora? Tem muita gasolina lá no meu posto. Vou rebocar vocês. O vovô Cão está rebocando o carro da Peppa para o posto dele. O vovô Cão está enchendo o tanque de gasolina. Obrigado, vovô Cão. Aqui estão Suzy e sua mãe no carro delas. Oi, Peppa. Oi, Suzy. A gasolina do nosso carro acabou. O vovô Cão teve que nos resgatar. Uau, que emocionante! Até mais tarde! Até mais tarde! Ah, não! Saiu o ar todinho do pneu! O vovô Cão vai ter que resgatar a gente? Eu acho que sim! Vovô Cão falando? Entendo! Fique calma, dona Ovelha! Estou indo! Ao resgate! Posso ir também? Pode subir, Peppa. Ao resgate! Ao resgate! Oi, Suzy. Nós viemos resgatar vocês. Oba! O vovô Cão está enchendo o pneu de ar. Obrigada, vovô Cão. Aqui estão a vovó e o vovô Pig no carro deles. Olá, pessoal! Olá, vovô Pig! Vai querer gasolina ou ar? Não, não, obrigado. Eu quero experimentar o seu novo lava-carro. É claro, ele é operado por computador. Olá, eu sou o lava-carro do futuro. Primeiro, água com sabão. Depois, o enxágue.
E, por último, um polimento. Uau! Desculpe, não estou funcionando bem. Ah, puxa! O computador quebrou e o carro do vovô Pig ficou preso. Ah! Faz alguma coisa, vovô Cão! Ora, eu não sei consertar computador. O meu pai consertou o nosso computador de casa. Ah, na verdade, eu não consertei o computador, eu só... Então, este é um trabalho para o Papai Pig. Talvez se eu desligar ele, depois ligar de novo... O papai consertou o lava-carro. Viva! O vovô Cão é quem melhor conserta carros. Mas o meu pai consertou o lava-carro. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Dia de neblina. A Peppa e o George vão para o parquinho hoje. Então, vocês querem ir de carro? Não, vamos a pé. Olha, fica pra lá. O parquinho fica bem perto. Está bem, vamos a pé. Por aqui, pessoal. Nós vamos pro parquinho, nós vamos pro parquinho. Ué, pra onde é que foi o céu? Não se preocupe, Peppa. É apenas neblina. O que é neblina? Neblina é uma nuvem que está no chão em vez de estar no céu. Ah! É uma neblina bem densa. Eu não estou vendo nada. Talvez seja melhor voltar pra casa. Isso. Vamos ao parquinho um outro dia. Tem neblina demais para se achar o parquinho. Por isso, a Peppa e o George têm que voltar para casa. Mas, para que lado fica a nossa casa? Estamos perdidos, papai. Oh, não se preocupe. Eu sei exatamente onde estamos. Por aqui. Quem colocou essa árvore aqui? O papai deu de cara na árvore. Oh, papai, você está bem? Sim, eu estou ótimo. Vamos por aqui. Por favor, papai, sabe para onde está indo? Sim, é claro que sei. Acho que nunca mais vamos achar a nossa casa. Tenho certeza de que vamos, Peppa. Estamos apenas no nosso jardim. Oh, são os patos! Olá, senhora Pata. Você se perdeu do seu lago? Também nos perdemos. Não estamos perdidos. Sei exatamente onde estamos. Até logo, patos. Boa sorte em encontrar seu lago. Ai! O papai achou o lago dos patos. Que sorte! É, muita sorte mesmo. Papai, a senhora Pata agradeceu a você. Não tem de quê, senhora Pata. Agora, vamos achar a nossa casa. Tenho certeza de que é por aqui. Olá! Ouviram alguma coisa? Sim, acho que ouvi alguém dizendo... Olá! É a mamãe coelha com a Rebeca e o Richard. Oi, Peppa! Estamos perdidos. Oi, Rebeca! Também estamos. Estávamos indo ao parquinho. Nós também, mas tem neblina demais para chegar lá. Vamos, pessoal. Vamos para casa até a neblina passar. Ô, papai, sabe para onde está indo? Mas é claro que eu sei. É por aqui. Está bem! Aham! Achei a nossa colina. Logo estaremos em casa. Viva! A nossa casa deve estar por aqui. Hã? O papai achou uma escada. Que estranho. Nós não temos uma escada em nosso jardim. Puxa vida! Consegue ver onde estamos, papai? Sim, consigo. Papai, onde estamos? Por que não olha? Tá bem. Uau! Uau!
Estou vendo tudo de novo. A neblina está indo embora. Estamos no parquinho. Viva! Viva! Estamos no parquinho. Estamos no parquinho. Sobe. Desce. Papai! Mamãe! Estamos no parquinho. Isso é que é sorte. Mas achei que estávamos indo para casa. Eu também. Acho que acabamos nos perdendo mesmo. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. O bazar. Hoje está chovendo e o telhado da escola está furado. Crianças, nós vamos ter que fazer um bazar. O dinheiro que conseguirmos vai pagar o novo telhado da escola. Viva! Todo mundo terá que trazer alguma coisa para o nosso bazar. O que nós temos que trazer? Pode trazer um brinquedo velho ou uma coisa que não usa mais. Miau. Os pais chegaram para pegar as crianças. Hora de ir. Não esqueçam de separar os brinquedos velhos para o nosso bazar de amanhã. A Peppa está escolhendo um brinquedo para o bazar. Peppa, você já decidiu? Só tem que escolher um brinquedo. É, e assim vai ajudar a pagar pelo novo telhado da escola. Está bem. Eu vou dar... O Senhor Dinossauro! O Senhor Dinossauro é o brinquedo favorito do George. Peppa, você não pode dar o Senhor Dinossauro. Não posso? Não. Acho que não. Desculpa, George. Dinossauro! Por que não dá a sua velha caixa de surpresa? Tá bem. Agora é sua vez, papai. O quê? Todos nós temos que dar alguma coisa pro bazar. Eu vou dar este chapéu e o George vai dar esta bola. E o papai vai dar o quê? Já sei! A televisão! A TV, não. Não, ela é muito útil. Já sei! O chinelo fedorento do papai. Não, fedorento demais. Já sei, a cadeira velha do papai. Mas é uma antiguidade. O que significa antiguidade? Antiguidade significa que é muito velha e valiosa. Ah, mas você comprou ela numa feira de móveis usados. Não tem valor nenhum. Vai valer muito quando eu consertá-la. Você diz isso há tanto tempo, papai. Já sei. Eu vou dar esta linda meia que a vovó Pig me deu. Ótimo! Eu vim pegar suas coisas para o bazar. Aqui estão! Obrigada! O que acha de levar esta cadeira velha? Oh, que generosidade! Tchau! Tchau! Tchau. Mamãe, você deu a cadeira velha do papai. Shh, esse é o nosso segredo, ele nem vai notar. Chegou o dia do bazar. Olá! Olá, Dona Coelha. Peppa, que tal esta cadeira? Está meio velha, mas você pode cortar em pedaços e usar como lenha. Mas é uma antiguidade. É mesmo? Papai diz que ela vale muito dinheiro. Eu não sabia disso, então vou aumentar o preço. Tchau. Olá, pessoal. Olá, Peppa. O que você deu, Suzy? Minha fantasia de enfermeira. E eu, meu balão de papagaio. Eu dei o meu macaco de brinquedo. Vou sentir saudade da minha caixa de surpresa. Posso comprar essa caixa de surpresa? E eu, esta roupa de enfermeira. E eu, o balão de papagaio. Mamãe, mamãe, olha o que nós compramos. Seus brinquedos velhos. Que saudade. Olhem uma coisa, acabei de comprar uma antiguidade. Ah, por favor, papai, isso não é antiguidade. É sim, a Dona Coelha me disse. E combina com a minha antiga. Sim, papai, combina porque... Ux, Peppa. Essa é sua antiga cadeira.
Quê? Mas a dona Coelha me cobrou bem caro por ela. Eu tenho ótimas novidades. Conseguimos todo o dinheiro para um telhado novo para a escola. Viva! Obrigada, Papai Pig. Ah, oh, oh, tudo bem, não tem de quê. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Nadando. A Peppa e sua família estão na piscina. O papai está com a roupa de banho dele. A mamãe está com a roupa de banho dela. A Peppa está com a roupa de banho dela. Vamos logo, George. Estamos esperando. O George está com a roupa de banho dele. Peppa, George, deixe o papai colocar as boias em vocês. Pronto, George. A sua boia faz você parecer um rapaz. Agora eu. Ótimo. Agora podemos entrar na água. Oba! É a primeira vez que o George entra na piscina. Por que não coloca só um pé na água? Puxa, que tal tentar o outro pé? O George deve colocar os dois pés ao mesmo tempo. Ótima ideia. Muito bem, George. Mas não precisa ficar espirrando tanta água. Aqui está a Rebeca e seu irmãozinho, o Richard. Oi, Rebeca. Oi, pessoal. Richard, segure essa prancha e comece a treinar batendo os pés. George, quer tentar também bater os pés? Muito bem, mas tente não patinhar. Criança grande não patinha. Nós nadamos muito bem. Quando o George e o Richard forem mais velhos, eles vão saber nadar que nem a gente, não é, Rebeca? É. Ai! O Richard tem um regador de brinquedo. Para, Richard! Ah, puxa, o Richard deixou seu regador cair na piscina. Mamãe! Sinto muito, Richard, mas eu não alcanço. Ele está muito lá no fundo. Mamãe! Não sei nadar debaixo d'água. Até eu não sei nadar debaixo d'água. Por favor, segure meus óculos, mamãe. Viva! Aqui está. Muito bem, papai. Eu nado muito bem debaixo d'água, mamãe. Oh. Regador é coisa de bebezinho. Nós podemos saltar do trampolim agora? Sinto muito, Peppa. O trampolim é só para adultos. Oh. Alegrem-se. Podem me ver mergulhando. Papai bobinho, essa sua pança é grande demais. Ah, bobagem. Saibam que quando eu era mais jovem, ganhei troféus por mergulho. Ah, mas isso faz muito tempo, papai. Ainda bem que eu continuo forte e em forma. Seguro meus óculos, por favor. Vão me ver melhor se ficarem na lateral da piscina. Por favor, não espirra água na gente, papai. É claro que não vou espirrar água em vocês. Eu preciso de um trampolim mais alto. Papai, cuidado, por favor. É, não espirra água, papai. Não se preocupe, Peppa. Não espirra água na gente, papai. Eu disse que não ia espirrar. Obrigada, papai. Muito bem, papai. Eu não preciso de toalha, Peppa. Eu tenho um jeito especial de me secar. O papai espirrou água em todo mundo. Ah,
Ah, papai. Desculpa, pessoal. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Criaturas pequenas. A Peppa e o George estão ajudando o vovô a colher verduras. Peppa, aqui tem uma alface. Obrigada, vovô. Ah, oh, que é isso? Ah, oh, nossa, vovô, olha, tem um monstro horrível aí. Monstro. Ah, Peppa, não é um monstro, é só um caracol. Ah, oh, pra onde ele foi? Ele se escondeu na concha dele. Ele mora aí? É, sim. É a casa dele. Olha, está saindo de novo. Olá, senhor Caracol. Vovô, o senhor Caracol tem cama na casa dele? Não, não. Não tem não, Peppa. Se eu fosse um caracol, eu teria uma cama, uma mesa, uma cadeira, geladeira e teria também televisão. Vovô, o que os caracóis comem? Bem, normalmente comem minhas verduras. Ei, pare com isso, seu maroto. Vovô, o George e eu queremos brincar de caracol maroto. Estas cestas aqui podem ser a concha de vocês. Pronto, agora parecem dois caracóis marotos. Eu vou comer toda a alface que tem na sua horta, vovô. Não, não! Larguem minhas alfaces, seus caracóis marotos! E quando o vovô for gritar comigo, eu me escondo na minha casinha. Todos os amigos da Peppa estão aqui. Olá, vovô Pig. Olá, Suzy. Você veio brincar com a Peppa e o George? Vim. Acontece que eu não sei onde eles estão. Eu estou aqui sozinho com esses dois caracóis marotos. Nós somos caracóis marotos. Nós somos caracóis marotos. Estávamos fingindo que éramos caracóis. Podemos ser caracóis também? Acho que não tenho cestas suficientes para todos vocês. Mas vocês podem ser outra coisa. Podem ser alguma coisa do jardim. Cenoura? A Rebeca adora cenoura. Não, Rebeca, cenoura não. Venham aqui. Que barulho é esse, vovô? Está vindo daquela casinha. Vovô, por que aquela casa de boneca está fazendo um barulho estranho? Não é casa de boneca, Peppa. É uma casa de abelha. Se chama colmeia. Olha uma abelha aqui pertinho. O que ela está fazendo? Ela está tirando o néctar da flor. Depois ela voa de volta para a colmeia e transforma o néctar em mel. Eu gosto de mel. Vamos fingir que somos abelhas? É, vamos ser abelhas. Mas que abelhas ativas! É, somos abelhas ativas. Agora vamos voar para nossa colmeia para fazer mel. Poxa vida, mas o que temos aqui? Vovó, somos abelhas ativas. Ah, será que as abelhas querem uma torrada? Sim, por favor. E o que vocês querem na torrada? Mel! Mas que sorte, foi isso que eu preparei. Mel e torrada. Viva! Eu gosto de ser abelha porque elas comem muito mel e é delicioso. Eu gosto de ser um caracol porque assim eu posso comer as verduras do vovô. O quê? Oh. Sua marotinha! Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe.
E esse é meu papai. Peppa Pig. O escritório do papai Pig. Hoje é um dia especial. A Peppa e o George vão visitar o escritório do papai. Papai, o que você faz no seu escritório o dia todo? Muitas coisas divertidas. Vão ver. Este é o prédio onde o papai trabalha. Chegamos! Viva! Sim? Olá, é o papai Pig. Olá, papai Pig! Também posso apertar o botão? Oh, oh, é claro, Peppa. Sim? Sou eu. Olá, eu. Entre. Meu escritório fica no último andar. Temos que usar o elevador. Eu posso apertar o botão? Acho que é a vez do George. Aperte o botão de cima, George. O elevador está levando a Peppa, o George e o papai para o último andar. Uau! Último andar, portas abrindo. Este é o escritório do papai. Olá, pessoal. Olá, papai Pig. Olá, papai Pig. O senhor Coelho e a senhora Gato trabalham com o papai. Hoje eu trouxe comigo duas visitas muito especiais. Peppa e o George. Mas que honra. Vamos começar o passeio. Senhor Coelho, podemos começar na sua mesa? Mas é claro que podem. O meu trabalho tem a ver com números. Eu pego papéis que são muito importantes, eu pego um carimbo e depois eu carimbo os papéis. Uau! Que trabalho ótimo que o senhor Coelho tem. Será que posso carimbar um pouco? É claro, eu vou pegar um papel para você. Aqui tem papel. Talvez seja melhor usar papel em branco. Prontinho. A Peppa gosta de usar o carimbo. Gosta de fazer o trabalho do senhor Coelho. Vamos continuar. Agora é a mesa da senhora Gato. Miau. Olá, Peppa e George. Olá. Meu trabalho tem a ver com desenhar formas no computador. E depois eu imprimo essas formas. Uau! E aqui tem outra cópia. Obrigada. Que trabalho ótimo a senhora Gato tem. Será que eu posso tentar? Acho que agora é a vez do George. Isso mesmo, George. É a sua vez de trabalhar. O George está fazendo triângulos azuis. Agora nós imprimimos. Gosto de fazer o trabalho da senhora Gato. Querem ver a minha mesa agora? Sim, por favor. Esta é a mesa do papai. O meu trabalho é bem complicado. Eu pego números grandes, transmuto eles e calculo o coeficiente de carga deles. O trabalho do papai parece ser muito importante. Você usa carimbo, papai? Não. Você usa o computador? Não, mas uso caneta de colorir. Papai, podemos desenhar com as suas canetas? Boa ideia. A Peppa e o George adoram desenhar com a caneta de colorir. Vou desenhar uma casa. E o George vai desenhar um dinossauro. O George sempre desenha um dinossauro. Dinossauro! Rau! Puxa vida, agora já são 5 horas. Está na hora de ir para casa. Puxa vida, mas que casa linda você desenhou. E que dinossauro feroz. O George e eu fizemos o trabalho do papai. E fizeram muito bem. Gosto de fazer o trabalho do senhor Coelho. E gosto de fazer o trabalho da senhora Gato. Mas gosto mais de fazer o trabalho do papai. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. A Ilha do Pirata. O vovô Pig vai levar a Peppa e seus amigos para fazer um passeio de barco.
Todos a bordo? Sim, senhor, capitão vovô! Vamos armar! Até mais tarde! Até mais tarde! A Peppa e seus amigos estão usando coletes salva-vidas. George, você pode usar o meu chapéu de pirata? Hoje, nós vamos velejar até a Ilha do Pirata. Se tivermos sorte, poderemos encontrar um tesouro enterrado. Uau! A Ilha do Pirata parece um lugar ótimo. Terra à vista! Pronto, chegamos! Ilha do Pirata! Viva! O que é isso? É um detector de metais. Ele serve para achar um tesouro enterrado. O vovô está usando um detector de metais para achar um tesouro enterrado. Opa! O detector de metais achou alguma coisa. Ah, vamos desenterrar. Olha, é uma moedinha. É um tesouro. Viva! Vamos achar mais. Ahá! Achamos outra coisa. Parece bem grande. Puxa vida! Mas como este tesouro é pesado! Que coisa! Isso não é um tesouro enterrado. É um carrinho enferrujado. Acho que chega de caça ao tesouro. Quem quer fazer um grande castelo de areia? Eu! Que ótima ideia, vovó. Eu vou dar uma olhada no barco. A vovó vai ajudar as crianças a fazer um grande castelo de areia enquanto o vovô faz coisas importantes no barco. Oh, que delícia! Oh, acho que eu vou dar uma fechadinha nos meus olhos. A vovó e as crianças estão fazendo um grande castelo de areia. Vão precisar de muita areia. As crianças usam os baldes para fazer as torres do castelo. Que castelo lindo! É hora de ir. Onde é que está o barco? Olha só, vovó! Ah, não! O vovô está dormindo e o barco está indo embora. Nós temos que acordar o vovô. Gritem o mais alto possível. Acorda! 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 Ah, puxa, o vovô continua dormindo. O vovô está longe demais para ouvir. Estamos presos na Ilha do Pirata. Somos náufragos. Nós vamos passar 100 anos aqui. Acho que nós vamos ter que comer frutinhas selvagens. E vamos ter que comer insetos e lesmas. Os pais chegaram para pegar as crianças. Onde eu estou? Olá! Olá, pessoal. Vocês se divertiram? Sim. Eu esqueci uma coisa. Eu volto já. Olha! O vovô está voltando. Oba! Viva! Sejam bem-vindos a bordo, meus queridos. Vovô levado, pensamos que tinha esquecido de nós. Ah, desculpe, vovó, mas da próxima vez eu prometo não cair no sono. Tchau, Ilha do Pirata! Até logo! Adoro a Ilha do Pirata! Podemos visitá-la de novo? Ora, mas é claro que sim, Peppa! Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. George e o resfriado. Hoje está chovendo. Peppa, George, coloquem a capa de chuva. Quando chove, a Peppa e o George têm que colocar suas capas de chuva. Eca! O George não gosta de usar o seu chapéu de chuva.
George, você precisa ficar de chapéu. Por quê? Porque você não pode se molhar. Por quê? Porque pode ficar resfriado. Por quê? George, quer brincar no jardim? Então não tire o chapéu. Vem, George! A Peppa e o George vão pular em poças de lama. Eca! O George não quer usar o seu chapéu de chuva. Peppa! George! Crianças, entrem! A chuva está forte demais para brincarem aqui fora. Ah, George! Cadê o seu chapéu? Atchum! O George pegou um resfriado. Atchum! Ah, coitadinho do George. Ele não parece estar bem. Não se preocupe. Vou ligar para o Dr. Urso Pardo. Dr. Urso Pardo falando. Entendo. Põe o George na cama que já estou indo. Obrigado, Dr. Urso Pardo. Até já. Papai, o George vai ter que tomar remédio? Ele vai ir pro hospital? Não. O George só precisa ir pra cama. Então eu acho que o George não tá tão doente assim. Achu! Ah, mas que nojo isso! Coitadinho, vou colocar você na cama. George, você tem que ficar na cama agora. Não. O George não quer ficar na cama. George, você tem que ficar na cama até melhorar. Por quê? Porque tem que ficar aquecido. Por quê? Porque o Dr. Urso Pardo mandou. Olá, onde está meu paciente? Abra a boca e diga... O George está preocupado. Peppa, você é grande e corajosa. Pode dizer ao George como deve se dizer... É claro! O George pegou um resfriado. Ele vai ter que tomar remédio? Não, mas pode tomar um leitinho quente para ajudá-lo a dormir, tudo bem? Obrigada, Dr. Urso Pardo. Não tem de quê. Adeus! O George passou o dia de cama. Agora está na hora da Peppa dormir. George, você está melhor? Achum! O George não está melhor. Achum! George, por favor, não espirra tão alto assim. Ah, já vi que é impossível. George, preparei um leite quentinho para te ajudar a dormir. Ah. O leite quente dá muito sono no George. Boa noite, meus porquinhos. Esse silêncio tá tão gostoso. Já é de manhã. O George dormiu muito bem. O George está melhor. Vamos, pessoal. Está um lindo dia de sol. O George está usando agora o seu chapéu de chuva. Ele não quer pegar outro resfriado. Ah, George, você não precisa usar o chapéu. Por quê? Porque hoje está sol, filho. Por quê? George, você quer parar de perguntar por quê o tempo todo? Por quê? O George está melhor mesmo. Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. O passeio de balão. Hoje tem festa na escola. A dona Coelha está cuidando da rifa. Venham, venham todos. O primeiro prêmio é um passeio no meu balão. Nossa, isso deve ser legal. Pode me dar um bilhete, por favor? Você tirou um bilhete azul. Ganhou um carrinho. Muito bem, Danny. Pode me dar um bilhete, por favor? Obrigada, Peppa. O que você quer ganhar? O passeio de balão. Não seria melhor ganhar o bolo de chocolate feito em casa? O papai adora bolo de chocolate feito em casa.
O bilhete vermelho ganha o passeio de balão! Todos a bordo pro passeio de balão. Quantos passageiros são? Somos quatro. E o Ted? Dinossauro. Ah, com o Ted e o dinossauro, são seis. Todos a bordo! Depressa, Papai Pig. Suba a bordo. Vem, papai. E lá vamos nós, a todo vapor. Segurem firme. Muito impressionante, Dona Coelha. A senhora deve ser um piloto profissional. Não, não sou, não. Essa também é a primeira vez que eu voo de balão. Oh. Segurem-se! A Dona Coelha esquenta o ar no balão para fazer ele subir no céu. Tchauzinho! Por acaso, alguém quer dar uma olhadinha no mapa? Eu quero. Tem certeza disso, papai? Eu sei ler mapa muito bem. Oh, este mapa está muito difícil. Querem ir mais alto? Sim, por favor. Mais alto, mais alto. O balão está subindo bem alto no céu. Oh? Ué, o céu foi para onde? Não se preocupe, Peppa. Estamos só passando por uma nuvem. Uau! Olha, o céu voltou. Viva! Grande balão, maior do que o sol e a lua, voando alto lá no céu, voando, voando, continua. Olha, Ted, estamos voando bem alto. Peppa, cuidado para não deixar o... Ted! Eu deixei o Ted cair. Não se preocupe, Peppa, vamos salvar o Ted. Segurem firme. Nós vamos descer. A Dona Coelha está fazendo o balão descer para eles salvarem o Ted. Não estou vendo o Ted em lugar algum. Olha ele ali! O Ted ficou preso numa árvore. Acho que vou usar esta âncora para pegar o Ted. Devagar. Devagar. Pronto. O papai salvou o Ted. Ted! Viva! Nossa, ninguém está olhando para onde estão indo. Cuidado! Tem uma árvore aí! Segurem-se! Primeiro o Ted ficou preso numa árvore. Agora nós é que estamos presos. Papai Pig, sabe onde estamos? Estamos perdidos, não é? É, sim. Olha, pessoal! É a casa da vovó e do vovô Pig. Sim! Nós devemos estar no jardim do vovô. Como eu pensei. Olá! Olá, vovô e vovó Pig! Poxa vida! Ah, olá, Dona Coelha, tudo bem? É, pode nos ajudar. Vovô! Nós não conseguimos descer. Não se preocupem, eu trouxe uma escada. Viva! Estão todos descendo do grande balão. Escuta, vovó! Escuta, vovó! A Dona Coelha nos levou para dar um passeio no balão dela. Poxa, impressionante! Eu acho que a coisa mais impressionante que eu tenho aqui é um bolo de chocolate feito em casa. Bolo de chocolate feito em casa. Que delícia! Sabe, papai, esse foi o melhor passeio de balão. Não, não. E esse foi o melhor bolo de chocolate. Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. O aniversário do George. Hoje é o aniversário do George. Ainda é muito cedo. George, ainda é muito cedo. Dinossauro! Volta pra cama. Tá parecendo que alguém acordou bem cedo. Feliz aniversário, George. O George me acordou. Você acordou todo mundo no seu aniversário, Peppa. Mas foi diferente. Era meu aniversário. E hoje é o aniversário do George. Oh, feliz aniversário, George. Aí está o seu presente, George.
que o presente ia ser alguma coisa de dinossauro. Aperta ele aqui, George. Que susto, papai! George, eu fiz um cartão de aniversário pra você. Adivinha qual é o desenho? O George não consegue adivinhar. Eu ia desenhar uma flor bem grande. O George não gosta de flor. Mas aí eu acabei desenhando um... dinossauro! Mas que desenho bonito, Peppa! É, eu desenho muito bem, papai. Agora, como é aniversário do George, nós vamos a um lugar surpresa. Oba! Vamos lá! Que lugar é esse? Você vai ver. Toda a família está indo para o lugar surpresa. Nós vamos ao circo? Não, mas também é um lugar ótimo. Já sei, no cinema. Não, bem melhor. Eu não consigo adivinhar. Para onde será que eles estão indo? Chegamos! A família chegou no museu. Por que estamos no museu? Vamos lá, você vai ver. Qual será a surpresa do aniversário do George? Vamos, George. Do que você mais gosta no mundo todo? Dinossauro. Dinossauros. A surpresa do aniversário do George é uma visita à sala de dinossauro do museu. São esses dinossauros bobos de novo. Dinossauro. Não se assuste, George. Não é um dinossauro de verdade. Veja, filho, é só um robô. Olhe bem, eu piso aqui e ele... E ainda tem uma outra surpresa. Todos os amigos do George e da Peppa estão aqui. A dona Coelha fez um bolo de aniversário para o George. Será que alguém consegue adivinhar como é o bolo? Um bolo de dinossauro? Isso mesmo! Adivinhou direitinho, Peppa! Feliz aniversário, George! Tem uma última surpresa. Me sigam. Qual será a última surpresa? O que você acha que é, Peppa? Só pode ser alguma coisa que tenha a ver com dinossauros. Hã? O que é isso? Eu só preciso encher de ar. Já sei, já sei! É um castelo pula-pula! A Peppa adora castelo pula-pula. Mas se é pro George, por que não tem alguma coisa a ver com dinossauros? É um dinossauro. Um dinossauro pula-pula. O George adora dinossauro pula-pula. Todos adoram dinossauro pula-pula.